Olá, amigos. Começamos mais uma vez um novo programa Oficina da Mente, um programa do IDHP, Instituto de Desenvolvimento Humano Pazian. Eu vou pedir para colocarem na tela aí o nosso site, www.pazian.com.br, para você poder acessar e conhecer todas as nossas atividades. Eu estou fazendo uma abertura rápida, porque hoje a gente tem aqui um amigo para ser entrevistado, para a gente bater um papo. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito dessa nossa conversa. É o facilitador xamã Vitor Hugo França. Lembrei tudo, Vitor. Bem-vindo aqui ao nosso programa, viu? Obrigado, Pazian. É uma honra estar aqui, porque o seu trabalho, o seu programa realmente leva esclarecimento, leva espiritualidade, leva essa força, né, de entendimento para as pessoas. E eu me sinto muito honrado de estar aqui com você agora nesse momento, passando um pouco daquilo que está dentro do meu coração para as pessoas, compartilhando essa energia. Obrigado, viu? E você passa muito isso, né? A gente se conheceu um tempinho atrás, há pouco tempo atrás. Pouco você estava junto com o Wagner, né? Sim. Aquela figura do Wagner. Figuraça, carioca. Wagner, gente muito boa. E a gente conversou e você passa muito isso, a transparência. Tanto que eu comentei na hora que falei, é difícil a gente sentir assim no primeiro contato, né? Uhum. Existe todo um verniz assim que as pessoas usam, sou isso, sou aquilo, né? Sim, você sim. Tem muita transparência. Obrigado. Por isso que eu me interessei, inclusive, em saber um pouco mais do teu trabalho, né? É facilitador, xamã, bonito, mas eu sei que tem muita coisa que você faz. O que que é um xamã, ou o teu trabalho? Bom, na realidade, Pazian, é o que eu digo sempre, né? O xamã é um grande ser que está lá em contato com a natureza, integrado à natureza, procurando buscar cada vez mais o entendimento desse grande mistério, dessa criação, da essência divina, né? Uhum. E sempre se integrando, sempre buscando a cura para o planeta, a cura para o ser humano, orando, se contemplando. E nós, dentro desse contexto que a gente chama hoje de neo-xamanismo, né? Eu, por exemplo, o meu trabalho, eu procuro ser um mensageiro dessas informações. Então eu procuro estar lá em contato com o xamã, vários xamãs norte-americanos que eu já tive contato, os nossos pajés aqui brasileiros com muita sabedoria, procuro estar em contato com eles, buscando realmente as ideias, toda aquela força que eles passam para que a gente tenha uma qualidade de vida melhor, uhum. Para que a gente tenha uma conexão, uma integração com a natureza melhor. Então a gente procura estar em contato com esse pessoal, com esses grandes seres, pega um pouco dessa sabedoria e traz aqui para o nosso dia a dia, para aplicar no nosso caminhar, na nossa trilha aqui, na relação com as pessoas, na relação com todos os seres. Quando é que você começou com esse trabalho, se interessar por isso, ou já nasceu o pajazinho? Na realidade foi assim, nessa vida, uns 15 anos mais ou menos atrás, eu comecei dentro do contexto da espiritualidade, estudando bastante, com o professor Wagner, inclusive, estudando sobre viagem astral, sobre chakras e tudo mais, né, que vai aquele despertar interior. Uhum. Eu comecei a ter um despertar muito grande por essa espiritualidade, por essa filosofia xamânica, né? Porque eu via muita riqueza, né, em contato com pessoas que estudavam, que facilitavam esses processos, participei de algumas vivências a princípio, rodas de cura, ouvindo o tambor, ouvindo o maracá, o chocalho, sentindo toda aquela energia de integração, né? E aquilo começou a mexer muito forte comigo. E eu, procurando cada vez mais me aprofundar, comecei a estudar muito, comecei a ler muito sobre o assunto, apesar que a literatura sobre xamanismo não é muito vasta, né? Mas tudo que eu pude estudar, eu estudei, e comecei a procurar processos e vivências para mim poder entender mais toda essa história, todo esse universo. E aí a coisa começou a despertar de uma forma muito clara, sabe, Pazinha? E chegou um momento assim, e que eu senti que realmente havia uma ligação já de outros tempos comigo em relação a essa espiritualidade, a essa força, e comecei a compartilhar isso com as pessoas. Aos poucos eu sentia que pessoas que estavam próximas a mim queriam saber também, queriam entender, não tinham acesso, e aí eu comecei a trazer tudo aquilo que havia somatizado dentro do meu coração e comecei a compartilhar com essas pessoas. E aí foi um processo natural, né? Uma palestra, uma roda de cura, uma vivência, quando de repente você vê, você já está dentro do contexto, já como um facilitador também. No caso, o xamã, ele trabalha diretamente com os elementos, é isso? Fogo, sim, água, seria principalmente isso? Principalmente, né? E é interessante você falar isso, porque dentro desse contexto do xamanismo, eles usam muito, nós usamos muito a força dos elementos mesmo, né? E todo o simbolismo que traz para facilitar as pessoas até associar as formas. Então você pega, por exemplo,
Dentro das direções sagradas que o contexto xamânico aborda, tem a direção do leste, que é a direção do sol nascente, da águia. Então a gente associa isso ao fogo, né? A força do sol, o fogo do sol que traz claridade mental, que traz um novo amanhecer, uma nova possibilidade na sua vida. Aí você se desloca para o sul, que aí já vem o elemento da água, onde mostra o quê? A flexibilidade da água para você se relacionar melhor, para suas emoções estar mais equilibradas. Aí você vai deslocando para o oeste, entra na direção do urso, como os norte-americanos falam, que é justamente a direção da terra, a caverna do urso, que na realidade é uma metáfora para você entrar dentro da caverna do seu coração, para você meditar. E aí você vai caminhando para a direção do norte, que é o grande búfalo branco, que é o elemento ar, onde você se conecta com a espiritualidade, a leveza do ar, onde purifica, onde você fica sutilizado, né? Você está falando, eu estou fazendo comparações. Aí tem medicina chinesa, né, os elementos na natureza, tem desde a sabedoria das escolas de mistério do Egito, que trabalhavam esses elementos. E eu fiz um programa recentemente, onde eu falava que antigamente o homem pensava, né? Ele meditava, e hoje essa correria, exatamente. Eu estava lembrando isso. Então, na verdade, as pessoas dizem assim, poxa, começam a vir essas... já ouvi isso. Essas correntes novas, xamânicas, isso não é novo, gente. Isso daí é a base da nossa criação espiritual, vamos dizer assim, não é isso? Nossa, esse é um ponto crucial. Eu sempre falo nas palestras exatamente isso. Primeiro, o xamanismo, para mim, e outra coisa, você estudando e percebendo isso, como você comentou, é o berço da espiritualidade. E é uma coisa muito antiga, muito ancestral, muito sagrada. E atual. E atual. Por quê? A gente costuma dizer que é a mais velha, nova forma de curar. Porque, na realidade, as pessoas olham o xamanismo e falam assim, nossa, é primitivo isso? Não, não é primitivo, é uma coisa ancestral. Se você observar hoje em dia, o pessoal estudando o poder da mente, o segredo, visualização criativa, os índios já faziam isso há muito tempo atrás. Eles iam sair para caçar, para a necessidade que eles tinham de se alimentar, eles desenhavam o animal ali que eles iam abater no chão, dançavam em volta do animal, visualizavam aquela caça realizada e saíam já com 50% daquilo realizado já, praticamente, em termos mental, em termos de força. Então, assim, essa grande espiritualidade, essa grande filosofia xamânica é interessante por isso. Por quê? Ela não é uma religião, não afeta a crença de ninguém, é apenas uma forma natural de você trazer para a sua vida no dia de hoje essas energias ancestrais. Essas forças que você pode aplicar aqui, por exemplo, o pessoal às vezes pergunta para mim, Vitor, tem alguma dica de praticar xamanismo, por exemplo? Eu sempre falo, tem uma dica muito legal, uma fórmula muito legal. Você vai na frente da sua casa ou um lugar no seu quintal, se você tiver essa possibilidade, olha para uma árvore, abraça ela, contempla aquele ser, aquele espírito que está ali, aquela força da criação. Contempla o animal de estimação que está próximo de você como um ser em evolução. Então, tudo isso são detalhes que a gente vai vendo que é simples demais. E está realmente assim, não como modismo que muita gente coloca, é realmente algo que faz parte da nossa vida. Faz parte de uma coisa que já está há muito tempo associada à nossa criação. É interessante isso, Vitor, porque todas as vezes que eu vou descarregar um pouquinho de energia acumulada daqui, ou que eu tenho que escrever algum livro, ou gravar algum CD, eu me recolho no sítio. Para o contato com a natureza, com os animaizinhos, porque ali a gente fica assim, revitalizado, vamos dizer, né? E com relação ao que você falou dos elementos, muitas das visualizações que eu tive e das coisas que foram me passadas pela espiritualidade, eu estou falando isso porque o programa é muito ouvido por espíritas. Sim, sim. Para verem que tudo é a mesma coisa, gente. Uhum. Foi observando o fogo, eu gosto muito de meditar de frente para o fogo, então tem uma lareira, senta ali no chão em posição de meditação, e ali é como se primeiro queimasse todas as impurezas, os pensamentos contrários, e a gente faz uma interiorização. Então, muitas vidências, vamos dizer assim, aconteceram durante a meditação com o fogo. Você, nos teus cursos, nas tuas vivências, nos teus workshops, você passa essas experiências, exercícios para que as pessoas pratiquem? Com certeza. Como você diz, você pega, por exemplo, um grupo de pessoas, vão fazer um trabalho numa roda de cura, por exemplo, coloca lá o símbolo do fogo através de uma vela, dependendo o ambiente que a gente estiver, se for possível uma fogueira, mas apenas uma vela para você visualizar essa limpeza da mente, sabe, esse esvaziamento de algo que você não quer mais na sua mente, deixar fluir, e aí através daquela visualização no fogo, aquela chama que vai queimando, você vai mentalizando coisas boas, transformadoras,
vamos deitando um pouquinho, ficando sentindo a canção, tocando um tambor, sabe, sentindo o elemento através da flauta, o elemento do ar. E aí a gente vai conduzindo um trabalho assim, onde as pessoas realmente, por um instante, elas se permitem sentir, elas se permitem observar o seu corpo, a sua respiração, a sua essência. Então, assim, praticamente o xamanismo, ele se resume muito nisso, o sentir. Lógico que a gente procura explicar, procura passar a informação didática, né? Porque é necessário as pessoas entender realmente que aquilo é algo trivial, é algo fantástico. Mas o principal é você fazer isso que você comentou mesmo, sentar ali, sentir você em primeiro lugar e se permitir que aquelas energias, com essa força da natureza, passe a estar com você, a fazer parte da sua essência. Legal. Vou pedir para você um minutinho, a gente vai para o intervalo. E, gente, eu estou vendo um tamborzinho aqui do lado dele, acho que ele vai tocar alguma coisa para a gente na segunda parte. Um minutinho e a gente já volta. IDHP, Instituto de Desenvolvimento Humano Pazian, dirigido pelo terapeuta Humberto Pazian. Você encontra no IDHP atendimentos em acupuntura, orientação em florais, aulas de yoga, workshops e cursos de prosperidade, meditação e as transformadoras reuniões do Oficina da Mente. Acesse o site pazian.com.br ou ligue para 2591-9876 ou 2495-2990. IDHP. Sempre há uma luz. Lucidez, a luz que acende na alma. O novo livro do médium Francisco do Espírito Santo Neto, ditado por Hamed, autor de livros como As Dores da Alma e Renovando Atitudes. Lição de Força e Vida. São mais de 170 páginas que levam a mensagem espírita a todo o país. Lucidez, a luz que acende na alma. Mais um sucesso da editora Boa Nova. À venda nas melhores livrarias de todo o Brasil. O Enigma da Fazenda. Romance do Espírito Antônio Carlos. Psicografia da médium Vera Lúcia Marinzec de Carvalho. Paula é uma garota diferente. Ela vê e ouve os espíritos. Na fazenda da Água Funda, onde se encontra em férias, Paula é procurada por um espírito que pede com insistência que o ajude a descobrir quem o assassinou e a evitar outro crime. Mais um lançamento da Petit Editora. Livraria Boa Nova, no coração de São Paulo. Um verdadeiro templo dedicado à literatura espírita. Aberta de segunda a sexta, das 8h30 da manhã às 8 da noite. E aos sábados, das 8h30 da manhã às 6 da tarde. Na Rua Maria Paula, 123. Telefone 3104-1270. Livraria Boa Nova. Reaprendendo a Viver, mais uma série lançada em CD pelo Humberto Pazian, que pode melhorar a sua forma de viver. Padrões mentais e superando seus medos é apenas o início da série Reaprendendo a Viver.